Opa, pessoal, tudo bem? Como tá você, meu amigo? Tudo bem, beleza? Ritmo de Natal, vamos aqui encerrar né, com a nossa terceira aula sobre crimes contra o patrimônio, dessa vez com questões. Sou o professor Wayne e é com muito prazer que eu recebo você e vamos iniciar essa nossa terceira e última aula sobre crimes contra o patrimônio, praticando tudo aquilo que a gente assistiu. Já aproveita, meu amigo, e se inscreva aqui no nosso canal e já deixa aquele gostei. E vamos para cima, vamos detonar. Vamos gabaritar de direito penal aí para a Polícia Militar e Polícia Civil do Estado do Pará. É isso aí, tamo junto, hein? Olha só, meu Instagram tá aqui, vou no caso você queira né, mandar uma mensagem, tirar uma dúvida comigo, vai ser muito bom. Você pode mandar lá tranquilo, tá bom? Que eu te responderei assim que possível, tá? Então, pessoal, como eu tinha dito, é, talvez você esteja tá assistindo esse vídeo primeiro. Peça você que, se possível, você vá lá, assista as outras duas aulas, para você vir já no gás preparado com o conteúdo assim na ponta da língua para acertar as questões, tá? Mas se não quiser, não tem problema, mas não deixe de assistir essas aulas depois. Vai ser muito importante para você. São temas aí que tá cobrando. Tanto para a Polícia Civil como a Polícia Militar. E nós tivemos muitas atualizações, como vimos aí nas outras duas aulas. E com certeza, né, gente, estudar demais nunca faz mal. Não é ruim, não, tá? Então vamos estudar bastante e conta com a nossa equipe para ir com você até o final, beleza? Olha só, vamos lá então. Nós temos aqui 10 questões para nós resolvermos, tá? Vamos resolver aí de uma forma bem dinâmica. Vamos lá então para a primeira questão. Quanto ao crime de extorsão, é correto afirmar que, olha aí, sobre o crime de extorsão, tá? nós vimos o artigo 158. Letra A. A extorsão diferencia-se do roubo pela colaboração da vítima e pode envolver bens imóveis. Pessoal, olha aí, né? Pois é, o gabarito já é a letra A. Por quê, gente? A, aqui no caso, nós estamos diante da extorsão, como eu falei, que diferencia do crime de roubo. Pelo fato de que aqui você tem a colaboração da vítima. E outro assunto, né, que até a gente já fala aqui de uma vez, é que na extorsão, diferente do roubo e o furto, que só tem como subtrair coisa alheia móvel, na extorsão eu consigo aqui envolver bens imóveis. Por isso que o gabarito dessa questão é a letra A, beleza? Vamos ver o que está que errado nas outras. A extorsão mediante sequestro é um crime contra a pessoa, é errado. A extorsão mediante sequestro é um crime contra o patrimônio, está no artigo 159. Se forçar a vítima a sacar dinheiro do caixa eletrônico é um crime de extorsão indireta, não. Neste caso é extorsão direta, beleza? Diretamente uma extorsão. Gente, esses pontos de extorsão direta e indireta nós tratamos muito bem dentro do curso, tá? Nós aprofundamos bastante dentro desses conceitos e aí você na pasta, é, acaba que não tem tanta dificuldade assim. Letra D, a extorsão qualificada pela morte na forma tentada é tipificada como crime de ondo. Não, não mais, né? Nós tivemos essas alterações até que antes era, tá? É, era classificado, mas agora já não é mais. Então, tá errada a D. A extorsão semelhante ao furto em relação ao envolvimento de bens móveis e imóveis é errado. O furto não consegue envolver bens imóveis. Por isso, então, que essa questão está errada. Vamos para a próxima questão de número 2, beleza? Pessoal, é, vamos ver aqui. Com base no Código Penal, são crimes contra o patrimônio, né? Exceto, então, o que não é um crime contra o patrimônio aqui? Estelionato? É, é um 71 Peculato? Não, né? Não é um crime contra o patrimônio. Então, gabarito a letra B: furto 155. Um e dê apropriação indevida, Ah, professor, mas peculato é crime contra patrimônio da administração pública. É, mas não está no título dos crimes contra o patrimônio, e sim nos crimes contra a administração pública. Então não há aqui você, não há porque você marcar este, é, este gabarito ali, letra, a letra, né, a, a, no caso aqui, achar que o peculato vai fazer parte, porque não está. Ele está lá no artigo 312 e não está ali entre os 155. E o 183, como eu falei para vocês, dar uma lida, né? Sempre lê ali porque é importante. Vamos para a questão de número 3, então, gente. É, ELP pegou o carro de MAV, né? MAV, com a devida anuência para limpeza no seu Lava Jato. É, após a lavagem, ELP decidiu não mais devolver o carro e sumiu. Sumiu. Com base nessa situação hipotética, assinale a alternativa que indica o crime praticado por ele. Olha aí, gente, que interessante. A gente, eu comentei para vocês para dar uma lida para ver sobre ali o crime de apropriação indevida do 168. Aqui no caso, gente, como ele pegou o carro com a devida anuência para fazer uma limpeza, ele estava com a posse, né, no caso de detenção do carro ali, legal, sem nenhum problema. E aí ele então decidiu não mais devolver, ele decidiu ficar com aquele carro. Logo ele tem o crime de apropriação indébita. Ele estava com a posse então decidiu se apropriar do carro, não vou devolver mais. Vou ficar com esse carro para mim. Por isso, o gabarito aí é a letra B. Não há que se falar em furto qualificado pela fraude, tá bom? Não há. Ah, professor, mas ele entregou o carro ali tranquilo. É, mas ele sabia muito bem o que estava e não era nenhum engano. Você percebe que após a lavagem, aqui, agora, se é uma pessoa se passando pelo funcionário e tudo mais enganando, poderia se aí haver uma questão de furto é, mais estelionato do que furto mediante fraude, né? Então, no caso do furto mediante fraude, vocês têm que lembrar, o furto mediante fraude eu vou retirar a vigilância da vítima, que não é o caso. E o estelionato, como a gente falou também, segundo o que a questão nos passa, não seria, tá? Então, questão de número 4, considerando a seguinte, considerando aqui a seguinte, o seguinte fato, é... Tício finge ser cliente da loja X e ele ele efetua a compra de um par de meses no valor de 10,90. No momento do pagamento, ele faz confusão dentro da loja, finge que paga pelo produto e induz, induz a funcionário, né? A lhe devolver o troco. Esse fato típico enquadra-se como delito de. Olha aí, gente. Ele utilizou aqui de uma fraude, né? Como a gente pode ver aqui no caso, por que uma fraude, professor? Porque ele fez ali então, né, uma confusão, né? E aí ele fingiu para induzir a mulher a de dar o troco, a ele sendo que ele nem pagou o negócio. Logo ele praticou aqui o que pessoal? Letra de estelionato. Não é furto, ele não subtraiu. Não é furto mediante fraude também, não subtraiu. Não é apropriação indébita, não, e nem muito menos roubo. Então, por eliminação, você marcaria aqui, né? Que ele praticou estelionato. Então, gente, muito cuidado com isso aí para você não vacilar e não errar questões assim, né? Questões que são fáceis, não são questões difíceis que merecem aí um pouco de atenção, mas é maldade, né? Na verdade, diríamos assim: que seria maldade. Maldade, por quê? Porque assim. Você consegue muito bem é, passar o olho aqui na questão e já achar aonde você tem que marcar, beleza? Então, pessoal, preste bastante atenção nisso aí para você não vacilar, né? Não ser um vacilão aí de errar questões. E se você está gostando dessa aula, não esqueça de deixar aí nos comentários de onde você é. Um tema que você quer que a gente trate aí, que a gente vai falar para esses concursos tão com o edital aberto. Se também quiser né, é, comentar o número de questões que você está acertando aí, vai ser bom a competição um pouquinho, né? É, em relação aos crimes contra o patrimônio, beleza. O agente que faz ligação clandestina e desia parte da eletricidade, de modo a pagar apenas parcela da energia elétrica consumida, responde pelo crime de estelionato olha aí gente que questão interessante a gente comentou sobre isso na primeira aula foi na primeira aula neste caso aqui o que está que acontecendo o agente ele foi lá e fez uma ligação clandestina ou seja ele ligou direto no porte e ele está desviando parte da energia para ele poder pagar menos né ou seja uma parte está passando no padrão outra parte direto logo essa conduta dele é o que furto de energia. Não estelionato. Se ele tivesse feito alguma falcatrua ali, né? No porte, no, no caso aqui, pra gente é padrão, né? No, no relógio de energia, aí sim estaria configurado o estelionato, mas aqui no caso não há isso. Então, não há que se falar em estelionato, mas sim em furto de energia. Vamos para a próxima aqui. José Hildo né, é o nome do candango. É, e Fátima estavam em debate sobre qual seria a nomenclatura do crime cometido pela conduta típica de sequestrar a pessoa com o fim de obter para si ou para outrem é, qualquer vantagem, como condição ou preço de resgate. Para sanar a dúvida, os dois colegas buscaram auxílio do professor Leonardo de Direito Penal, que lhes ensinou que se trata do crime de... Olha que questão interessante, artigo 159 do Código Penal. Você está você diante aqui, pessoal, da extorsão mediante sequestro do artigo 159, tá? Então eu vou sequestrar uma pessoa com o um fim ali, né, de obter uma vantagem, como uma condição de resgate, ou seja, diferente lá do crime contra, as, contra a liberdade individual, o sequestro, eu simplesmente restringe a liberdade. Aqui não. É uma condição para poder o quê? Devolver a pessoa. Então a gente vê direto aí nesse sequestro das pessoas famosas, tem que ser de quem tem dinheiro, né? Pobre aí, a gente sim, tem dificuldade, não tem jeito. Então, vamos lá, tem que pegar de gente que tem dinheiro. Então, aqui você tem a extorsão mediante sequestro, tá? Não, não sei porquê, mas eu, acho, eu esqueci de grifar aqui para poder dar o efeito aqui de cor. Mas, gabarito, letra E. Extorsão indireta, pessoal, entra no artigo 158. Você tem duas espécies: extorsão direta e extorsão indireta. Não é o caso aqui, tá? Então, vamos lá para a questão de número 7. Em relação ao crime de furto, é. É, Marque a alternativa correta, tá pedindo a alternativa correta. Letra A. A destruição ou rompimento de obstáculo, a subtração da coisa, o abuso de confiança, a escalada ou destreza, o cometimento do crime com emprego de chave falsa ou mediante concurso de duas ou mais pessoas são qualificadoras do crime de furto. Certinho! É isso mesmo, gente. A gente viu na primeira aula, todas essas hipóteses aqui são hipóteses de qualificadora do furto que está lá no parágrafo 4o do, do artigo 155. Então, o gabarito aí é a letra A. Vamos ver o que está que errado na outra aqui. Olha, B, se o criminoso é primário e de pequeno valor a coisa furtada, há a, a extinção da punibilidade. Opa, é errado. Aqui a gente viu sobre o furto privilegiado. Se ele é primário, o juiz pode substituir. Né, a pena de reclusão por detenção, diminuir ela de, um de um terço ali, ou então aplicar sua pena de multa, dá, a punibilidade não será excluída. C, a pena aumenta-se da metade se o crime é praticado durante repouso noturno, ou pé errado, a pena aumenta de um terço, a terça parte. Então, se for durante repouso noturno. D. Se a subtração for de movente domesticável de produção, ainda que abatida ou, devia, ou dividida em partes no local de subtração, ou se a subtração for de veículo automotor que venha a ser transportado para outro estado ou para o exterior, a pena prevista será do CAPT, ou seja, de 1 a 4 anos. É errado. Aqui são hipóteses de furto qualificado. É, salvo engano, é o, para, é o parágrafo 5o e sexto do, do artigo 155. E a pena lá é, é bem maior que essa daqui. Agora eu já não lembro mais se é de. acho que é 3 a 5 anos, algo assim. Mas depois você dá uma conferida. Essa aqui é a pena do furto simples, então a gente já marca mesmo, realmente está errado, não tenho que questionar aqui. Vamos para a próxima questão, questão de número 8. Olha, entre janeiro e agosto de 2012. Três amigos, unidos de modo estável e permanente, com o propósito comum de praticar crimes, eles assaltaram cinco residências em ocasiões diversas, tá? É, uma associação, né, que eles fizeram. Os três agiram sempre na mesma região e de igual forma, praticamente o crime habitual. A vítima era abordada na garagem ao chegar à casa, é, ao chegar em casa, né, depois das 18 horas e ameaçada com revólveres. Em seguida, eles entravam na casa, amarravam, amodaçavam e trancavam as pessoas presentes em um cômodo. Feito isso, recolhiam as coisas de valor e fugiam no carro da família. Nessa situação hipotética, os agentes devem ser punidos por. Olha aí que interessante nessa questão. Beleza. Gente, vamos lá. Letra A: roubo e constrangimento? Não. Lembrar que o constrangimento faz parte do crime de roubo, então não há que se falar os dois crimes aí. Então, não b roubo e ameaça não ameaça também está dentro do roubo c roubo e sequestro não não há sequência aqui pelo fato deles estarem trancando a gente aqui dentro, tá pessoal? Muita atenção com isso aqui, porque você está diante de um roubo é, com a restrição da vítima, um roubo majorado, tá? De roubo circunstanciado. Então, é de letra D, o gabarito. Por quê? Professor, o que é roubo circunstanciado? Eu até comentei: circunstanciado, majorado, aumente pena é a mesma coisa. E, Inclusive, agora com o pacote anticrime, né? Essa hipótese. Foi incluída lá na Lei 8072 e configura também um hipótese um de crime hediondo. De então, se você é, restringe essa liberdade da vítima, né? Vai roubar ela lá, restringe a liberdade, igual o exemplo aqui da questão, você está diante de um roubo aí majorado, tá bom? Lá do parágrafo 2 º do artigo 157, então você terá essa hipótese. E o E, é roubo e violação de domicílio, não vai porque a, a violação de domicílio fica sendo um pós-fato impunível, né, que ela é absorvida aqui no roubo. Então, pessoal, muito cuidado com isso aqui para você não errar e lembra de aí, pegadinha desses sinônimos, tá? Vamos para a questão número 9. É, sobre as disposições gerais aplicáveis aos crimes contra o patrimônio, Prevista nos artigos 181 a 183, né, que foi a última coisa que a gente tratou na, na última aula, não é? Foi, a gente falou sobre isso na última aula, foi a última coisa, as exposições gerais, que são as escusas. Vamos ver qual está correta. A Maria, apesar de divorciada de José, com este mantém a amizade, tá? e constantemente se encontra para jantar. Em um desses encontros, Maria furtou o relógio. E as abatoadoras de ouro pertencentes a José. Nesse caso, por ter sido casada com José, estará isenta de pena nos termos do artigo 181, inciso 1 do Código Penal. Errado, né? No caso, vai ser o 182. A ação será mediante representação, pelo fato dela já estar disforciada dele. Só se ela tivesse casada, que aí seria essa hipótese. Aí não, tá errado. B. Se o crime for cometido em prejuízo de irmão, legítimo ou ilegítimo, a ação penal penal será pública incondicionada é errado é o 182 também ou seja irmão contra irmão legítimo ou não vai aplicar aí a ação penal pública por representação tá c Manuel é, para sustentar o vice em jogos furtou 70 mil nosso pai 70 mil do seu pai referente a todo o dinheiro que econ... nós todo dinheiro economizado da vida do genitor um senhor de 65 anos de idade à época do fato por ter praticado crime sem violência contra seu genitor, Manuel ficará isento de pena. Errado. O no caso, o 181 deixa claro, né? Fala que a regra é o ascendente descendente, porém, gente, aqui tem que lembrar da regra do 183. Lembra que eu falei, falei, falei dela? Pois é. Se a vítima tiver ali idade igual ou superior a 60 anos, não vai valer a regra ali do artigo 181 e 182. Portanto, é o caso aqui. O pai do Manuel, ele tem 65 anos, então não vai configurar. D. As causas de isenção de pena previstas no 181 e 182 também se estendem ao estranho que participa do crime. É errado. Não, é uma das exceções no artigo 183, não vai se estender o que está no 181 e 182 ao estranho. O estranho, gente, é o terceiro que está participando, um partice, por exemplo, junta lá um amigo para poder, né? O filho junto ao amigo para poder subtrair do pai, furtar o pai. O estranho não vai ter o benefício, tá, Que o filho tem. Ele vai ser punido normalmente. Não vai se estender a ele. E o, a letra é: se o crime for cometido em prejuízo de tio ou sobrinho, com quem um agente coabita, a ação penal será pública, condicionada à representação, aí é certinho, é uma das hipóteses do artigo, né, o inciso 3, o artigo 182, no caso aí do tio e sobrinho que coabitam juntos. Então, pessoal, você terá aí o gabarito, letra E, beleza? Tranquila essa daqui, né? Então, gente, vamos lá, vamos para a última questão. Já chegamos à última questão. Se você gostou, né? Até aqui já deixa o gostei. Não esqueça de compartilhar esse vídeo com seus amigos aí que estão estudando e bora para cima, bora gabaritar Direito Penal, beleza? Gente, vamos lá. Referente aos crimes contra o patrimônio do Código Penal, assinale a correta, né? Letra A. A extorsão mediante sequestro é um crime permanente. Olha aí, né? Interessante. É a letra a, é o nosso camarito, Vamos corrigir as outras. Porque, gente, é crime permanente. Você estuda lá na parte geral, né? Crime permanente é aquele crime que perdura por um período. E durante esse período, né? A sua consumação, ele fica ali se consumando. Ele está em flagrante delito. Então, a extorsão mediante sequestro, enquanto perdurar o sequestro você terá então ali a extorsão acontecendo. Não é igual o furto, que furtou, você não continua furtando, tá? Mesmo que você está com as coisas, com o objeto furtado na sua casa, você não está furtando, já furtou. Agora, a extorsão mediante sequestro, não. Enquanto perdurar o sequestro, o crime está acontecendo. Logo, é um crime permanente. Vamos ver o que está errado nas outras. B. O agente que arromba a porta do veículo e o fur, e, ou furta, ou seja, furta o carro, responde por furto qualificado. Não é errado, tá? O fato do agente furtar o carro, né, gente, simplesmente por arrombar a porta, olha, cuidado que é só restringindo ao que a questão está trazendo. Se o agente... Conseguiu usar ali é, uma, um, uma destreza para ligar o carro? Isso aí não está falando aqui, tá bom? Então não viaje, cuidado para não errar essas questões. Aqui, então, a questão está querendo trazer se, pelo fato de ser arrombamento da porta, se vai qualificar. Não vai, tá? Agora, olha que interessante, né? Se o cara arromba a porta para pegar um objeto que está lá dentro do carro, um celular, um relógio, uma bolsa, aí sim seria qualificado. Se o agente que arromba a porta do veículo e furta um celular que estava em seu interior, responde furto simples aí, tá vendo? Inverteram, né? Se fosse... O contrário é que em cada uma, né, furto simples em cima, furto qualificado, tarefa, acertar as duas. D, a extorsão se consuma no momento da obtenção da vantagem. É errado. Não precisa do agente... Ah, Conseguir a vantagem, tá? Não é um crime material, tá? Então a extorsão, basta que o agente constranja ali a vítima a fazer aquilo que a gente viu no artigo 158, que vai estar configurado aí este crime, beleza? Viu, pessoal, que interessante como foi bom, como a gente aí conseguiu é, levar tranquilo essas questões, foi bem de boa, né? A gente resolvendo as questões baseadas no tudo que a gente estudou. Eu espero que você tenha ido bem, espero que você né, tenha... Conseguido melhorar o rendimento em direito penal depois dessas aulas e eu fico feliz de estar ajudando. Se você tiver mais alguma dúvida, você pode deixar no comentário ou então pode me chamar lá no Instagram que a gente conversa, beleza? Gente, eu vou ficando por aqui. Peça a você que não desanima, não desista, fim de ano aí, né? A gente está aí nesse período, você continue batalhando, continue estudando bastante, que vai dar tudo certo. Lembre que nós temos uma lei da semeadura, tem que plantar, gente, tem que plantar. Então, se você está plantando somente né, o fracasso, deixando de estudar, procrastinando, você vai colher isso, fruto disso. Agora, se você quer colher Frutos bons, frutos do sucesso, da aprovação, você tem que plantar isso, você tem que plantar estudo, tem que plantar renúncia, abdicação, começar a mudar mesmo. Então, foca aí, que não é fácil, não existe receita secreta, simplesmente a sua força de vontade. Neste momento, não existe ninguém que é melhor que o outro, todo mundo aqui é igual. Quem ir mais, batalhar mais, Vai conseguir, beleza? E conte com a gente, né, para te ajudar nisso aí, beleza? Gente, então até a próxima. Não esqueça de comentar aí de onde você é, quantas questões você acertou, um tema que você queira aí para a gente comentar sobre esse assunto, beleza? Então, pessoal, eu vou ficando por aqui e até a próxima. Música